produtores de estátice de todo o Brasil. Nós estamos no mês de dezembro, terminando o ano e também terminando uma grande colheita de estátice no Rio Grande do Sul. Uma safra histórica de estátice para os produtores gaúchos. E nós estamos aqui com o Milton Causo, que é um produtor de estátice já há mais de 2 décadas, para conversar com ele um pouco sobre como é que foi essa grande safra de estátice nesta primavera de 2020. A estátice, pessoal, ela tem sido muito aceita pelos consumidores nas feiras e os produtores estão bastante entusiasmados com essa safra que está se encerrando. E nós ainda temos algumas estátices aqui para serem colhidas na propriedade do Milton, né? É um sinal de que realmente esse ano foi um grande ano para estátice. Então, Milton, como é que foi para ti essa colheita de estátice, essa safra de estátice no Rio Grande do Sul nesse ano de 2020? Já fazia anos que não dava uma colheita boa que nem esse ano. É que como a seca prejudicou, algumas plantas prejudicou, porque não falta chuva, mas para estátice é excelente. Quanto menos chuva, quanto menos umidade, mais bonitas, mais estendida a colheita fica. E o que está acontecendo, que até eu sempre terminava ali início de dezembro, já tinha terminado, nem chegava dezembro já tinha terminado. Hoje nós já temos dia 20, 21, né? E ainda a gente tem para colher. Começamos cedo, ali mês de setembro a gente já estava colhendo e temos até agora, né? Isso é uma colheita histórica, porque nunca durou tanto tempo assim e sempre com qualidade, por causa que o tempo foi enxuto, pouca chuva. Quanto menos chuva, quanto menos umidade para estar, é o melhor que tem. E os consumidores, Milton, teus clientes, né? Desde quando eles estão comprando estátice, essa safra? Ah, desde setembro, que eu comecei, fiz uma planta bem no cedo, aí chegou o mês de setembro já estava comercializando. Aí depois, setembro, outubro, novembro, que foi o foco mesmo, que foi o dia de finados, que a gente já plantou para isso. Aí foi uma loucura, não sobrou nada. Eu falei, isso aqui a gente limpou tudo, não tinha mais nenhuma. Até as que nem estavam prontas a gente conseguiu comercializar tudo. Obrigado, Milton, e parabéns aí pelo cultivo, né? pela qualidade da estátice que os clientes de Santa Maria tiveram durante essa primavera. Então, em nome aí de todos os produtores de estátices do Rio Grande do Sul, da região sul, né? Parabéns mais uma vez. E é isso que a gente quer. A gente quer que vocês, né, tenham sempre as melhores colheitas, né, para que os resultados venham de forma imediata. É isso, a gente, graças a Deus, assim, temos tudo a agradecer a vocês ali, que deram o maior apoio para nós ali, nessas variedades novas que a gente nem sabia que existia. Agora a gente está conseguindo, assim, de cada cor separada, uma vez só tinha sortida. Se não fosse através de você, nós não tínhamos conseguido fazer essa produção boa ali que foi feita. E qualidade, né? Fica bem melhor assim. Perfeito. Então, pessoal, a equipe Fenoglage está bastante focada na cultura da estátice, junto com outras espécies de flores de corte, que é exatamente para dar, ofertar mais oportunidades para o produtor e entender melhor todo o sistema de produção dessas flores de corte. Nós estamos terminando agora o ensaio sul-brasileiro, o primeiro ano do ensaio sul-brasileiro de estátice, nos 3 estados do sul do Brasil. E nós já no Rio Grande do Sul, já iniciamos a produção de mudas para repetir o ensaio estadual de estátice no Rio Grande do Sul, visando a produção fora de época com o nosso grande alvo, que é o Dia das Mães, agora no primeiro semestre, junto com outras datas, né? Que também vai ter uma procura bastante grande de flores. A gente está apostando, está todo mundo apostando, está todo mundo motivado. Então nós vamos estar trabalhando agora em 5 municípios no Rio Grande do Sul durante o verão 2021 para trazer alternativas de produção de estátice fora de época, mais uma vez testando uma tecnologia que já foi testada num ano e agora validando ela, né, para que os produtores da região sul do Brasil tenham também uma opção de produzir estátice fora de época com especial foco para o Dia das Mães. Certo, pessoal? Se você é produtor de estátice, conta aqui para nós nos comentários desse vídeo como é que foi a sua produção, como é que os seus clientes
viram a produção, né? Vocês ficaram contentes. E se você está assistindo esse vídeo no canal YouTube da equipe Fenoglade, não esquece de dar um like nesse vídeo, de se inscrever no canal e principalmente de acionar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E vai ter muito vídeo legal durante o verão de 2021. Certo, pessoal? Um grande abraço e até a próxima.